Fala galera do YouTube, beleza? Tinho do canal Tinho Gamer. Aí galera, o final não é o bastante, né galera? Agora apareceu as memórias da Rainha Vitória, Operação Barco Dinamite. Vamos ver o que se passa aqui. Olá, meus novos honrados amigos. Vossa Majestade. Nós entendemos que, com o fim de Crawford Terry, uma certa sociedade secreta esteja buscando por liderança. Uma facção emergente deseja entrar em Londres e obter poder. Sente que sua vida está em perigo, madame? Não. Mas temo que as pessoas desta cidade possam sofrer. Eu convoco vocês para frustrar esse plano traiçoeiro. Você pode contar conosco. Encontrarão meu ajudante leal nas docas para instruções. Seu trabalho começa imediatamente. Então, começa agora. Sou Alfred Fleming. Eu comando o serviço secreto de Sua Majestade. Antes de mais nada, temos que livrar a área de qualquer coisa que alerte o inimigo. Como aquela carruagem da polícia. Poderia se livrar dela? Indo bem, garoto. Mais devagar agora. Os agentes estão aqui, disfarçados de civis. Leve-os até as posições da emboscada. O navio chegará em breve de Boston. Sua carga, dinamite. Sua tripulação, Templária. O que diz de dar as boas-vindas com uma emboscada? Eu diria que vamos ser bons amigos. Vamos lá. Thank you.
vista. Que cara desgraçado. Onde que esse cara foi, mano? Vou te ensinar boas maneiras. Não imagino que deseje se confessar. Vá pro inferno! É justo. Sterek pode estar morto, mas a Ordem dos Templários nunca morrerá. Nós vamos nos reerguer como uma fênix das cinzas e deixaremos o mundo de joelhos. Você realmente não serve para ser grão-mestre, não é? Obrigado. Eu cuido de tudo agora. Meu pessoal está recuperando a carga explosiva deles. Bom trabalho hoje. Terei uma conversa com o nosso ilustre convidado para descobrir quais os planos dele e de seus amigos. Por favor, me avise quando ele falar. É claro. É isso aí, galerinha. Primeira missão da rainha completada. Galera, quem gostou, dá um like aí. Até a próxima. Valeu!